Aí, na moral, tu não acha que vai roubar o jogo? Chora que o bagulho, tá ligado? Tô roubando aqui os bagulhos, tá ligado? É assim, não, que o bagulho não morre. Se fazer com o morro, o bagulho vai ficar doido. Não vai atrás de você, os caras, matar tua família, os caras é, meu. Não pode roubar aqui não, tá ligado? O bagulho aqui é doido. Vambora, meu. Aí, na moral, o maluco tá roubando aqui, que porra é? Subiu aqui no morro, os caralho, meu. Não tá respeitando o RP? Caralho, fui. Brabo. É isso.